bom com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou mostrar aqui pra vocês como eu faço um bolo de quesuco de morango. Vou estar usando esse pacotinho aqui, de quesuco de morango. Aí aqui eu vou precisar de 3 ovos. Vou colocar aqui tudo no liquidificador. Bolo de quesuco de morango de liquidificador. 3 ovos. 3 colheres de margarina. 1 xícara e meia de açúcar. Eu vou estar batendo aqui. Pronto, bati só um pouquinho. Eu vou estar pressionando aqui o quesuco de morango. Bater mais um pouco. Batido aqui o líquido. Vou estar acrescentando leite, 1 xícara e meia de leite. Três xícaras de massa do trigo. Vou estar colocando aos poucos para não pesar muito no liquidificador. Daqui, eu vou estar acrescentando o fermento, colher de fermento, tá batendo só mais um pouquinho. Bom, bati daqui, eu vou estar aqui acrescentando a forma, tá? E minha gente, como fica linda a massa, além de lindo, fica muito gostoso esse bolo, a gente não resiste comer só um pedaço, né, Lu? Certeza, ele é muito gostoso. Depois dele pronto, deixa ele esfriar um pouco. Aí eu vou estar fazendo a cobertura de leite condensado para ficar mais gostoso ainda. Pronto, aqui agora eu tô levando ao forno 180 graus por 40 minutos. E aí, gente, o bolo já está pronto, ó. Tanto que ele cresceu. 40 minutos no forno, tá bem? Douradinho, como fica lindo. Deixar ele estar esfriando para mim desenformar. Daqui a pouco, colocar a cobertura. E, gente, eu fiz aqui a cobertura de leite condensado. Eu utilizei 1/2 caixa de leite condensado e 1/2 creme de leite. E 1/2 colher de margarina. A gente mexe até chegar ao ponto. Não pode deixar ficar até o ponto de brigadeiro, fica muito duro. Tem que ficar nessa textura. Assim, ó. Cremosinha. Colocando aqui, gente. Aí, essa cobertura aqui também, quem quiser pode substituir ela pela de chocolate. Fica muito gostosa também. Uma delícia. Também quem quiser pode estar colocando granulado por cima, colorido de chocolate. Eu tá cortando aqui o prato para vocês verem. Cresceu bastante. Da maravilha, né, amor? Sim, minha gente, ó, ficou linda. Aí, ó, coisa mais linda. É uma delícia esse bolo. O vaso para plantar qualquer tipo de planta ornamental. No caso aqui, vou estar utilizando as suculentas nesse vaso aqui. Vamos lá, né? Vamos lá. Passo a passo. No
caso aqui eu vou estar usando este vaso aqui, mas você pode estar utilizando qualquer vaso. Pode ser de garrafa PET. Vou começar aqui pelas gritas. O objetivo aqui das gritas no fundo é não criar lama. Camada de brita, né, amor? Camada de brita. Uma camada de areia. Estou colocando aqui a terra. Um pouco de terra preta, uma terra bem rica, para fortalecer a planta. Outra camada, né, mãe? É. Agora aqui um pouco de adubo orgânico. Principal, gente, agora aqui é o substrato de folhas secas. Tá colocando aqui. Aí tô colocando um pouquinho de terra preta por cima. Até cobrir toda a folha, né, amor? É, cobrir toda a folha. Tem algumas minhocas aí, ó. Tem algumas minhocas. Tá bem rica ela, que ela tem a minhoca bem molhada. Ela vai descer um pouco, né, mas quando regar ela? É, quando a gente regar, ela vai descer, vou estar molhando. Pronto, aqui eu já terminei de colocar a terra preta, agora eu tô colocando a casca de ovo. Aqui, a casca de ovo, o objetivo dela é fortalecer a planta e ela crescer bem mais rápido e ficar verde as folhas. Tá aqui mexendo. Pronto, terminei aqui de colocar a casca do ovo. Misturei tudo. Agora eu vou estar passando a suculenta. Que essa suculenta aqui, eu chamo ela de bananinha porque ela se parece muito com um cacho de banana. Mas o nome científico dela é cordão de pérolas ou dedo de moça. Eu acho ela muito bonita. Você pode estar usando ela num vaso pendurado ou na janela também, que ela vai ficar caída assim no vaso. Muito bonita. Tá colocando aqui, ó. E aqui ela já tá crescendo, esse galho vai crescer bastante. Aqui são novos galhos. Aqui, ó. Aqui, aqui. Essa planta aqui, ela não precisa de muita água. Você aguarda ela só quando a terra é seca. Aí também a gente não precisa de estar de colocação em cima da terra, que ela pega bem fácil, ó. Este botãozinho dela, cada botão é um cachinho. Muito linda. Aí eu vou estar só colocando assim, espalhando. Cada folhinha dessa daqui que cai é um galhozinho novo, ó. Que é galhos novos da folha que cai. É, aqui é só aumentando e fazer tipo cacho, como esse. Muito linda. Um substrato de folha, vou estar assim amassando, colocando aqui por cima para ficar bem mais frio. Então é isso, meu povo. Esse foi um vaso preparado com as suculentas. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus.